Faça um seguro do seu celular antes que algum imprevisto aconteça. Chegou o seguro de celular Emcel. Por apenas 10% do valor do seu telemóvel por ano, você protege o seu aparelho contra roubos e danos. E caso algum imprevisto aconteça, a Emcel dá um novinho em folha. Seguro de celular Emcel. Um serviço exclusivo feito para si. Emcel. Estamos juntos.